E aí, tudo bom? Você já viu que a Media Environment vai lançar uma linha de produtos com diversos plugins, transições, efeitos e muito mais para diversos softwares do mercado? E para começar, nós vamos trazer algo inédito no DaVinci Resolve. Um pack com 12 Smooth Transitions. É isso mesmo, Smooth Transitions super simples e fáceis de usar no DaVinci Resolve. Então, se você quer conhecer esse produto e ter acesso a um preço especial de lançamento, clica aqui embaixo no link e se inscreve para receber um convite para a nossa pré-venda limitada que começa amanhã. Não perde tempo, vai lá!